Oi, pessoal. Meu nome é Claudinho Wolf. Às vezes eu fico desse jeito e às vezes eu fico desse jeito. Au! E esses filhotes são meus irmãos. Eles não são uma gracinha. Minha família morava numa caverna, escondida no pântano. Era escura, úmida e suja. Mas fomos ensinados a ser lobisomens fortes e tínhamos uns aos outros. Mesmo que às vezes meus irmãos me deixassem totalmente doida. Garotos, silêncio! Eu tô ocupada aqui! Irmãos, de qualquer jeito, um dia eu descobri que existiam outros monstros por aí iguais a mim. E me convidaram pra vir até aqui em Monster High. Agora eu tenho a liberdade de ser como eu quero ser. E a liberdade de criar qualquer coisa que eu possa imaginar. Eu adoro desenhar novos e fantásticos looks e estilos para os meus novos amigos monstros. Eu nunca sonhei que um lobisomem pudesse viver esse tipo de vida. Claudine, a Ari vai fazer uma transmissão ao vivo hoje à noite. Vem rápido! Oh, oh, uma emergência da moda! Eu tenho que ir! Monster High, Monster High, Monster High. Can't even be shy, Monster High. A party never dies. Monster High.